Senhor presidente, senhoras e senhores deputados. Deputado Dica, vamos discutir o veto total aposto ao PL 617-A de 2015, de autoria dos deputados Rogério Lisboa, hoje prefeito de Nova Iguaçu, e o Anderson Nogueira, futuro prefeito de algum município, quiçá de Nova Friburgo, que dispõe sobre a obrigação das prestadoras da internet móvel e banda larga de informar aos usuários o consumo da internet móvel e da banda larga. Inegavelmente, deputado Anderson, o seu projeto é muito relevante, porque dá ao usuário a possibilidade dele conhecer o que ele está consumindo, tanto na banda larga quanto na internet móvel. E Vossa Excelência se respalda no Código de Defesa do Consumidor. Mas, de outro lado, quem cabe regular telecomunicações, como bem sabe o deputado Paulo Ramos, ex-deputado federal, com a deputada Cidinha Campos. Deputada Cidinha Campos aguenta o deputado Paulo Ramos há muitos anos. É a União, a competência. Então tem essa dicotomia. Ou vale a defesa do consumidor, ou vale a competência específica da União. O governo do Estado, admirador seguramente do seu trabalho, deputado Anderson, adotou a linha de vetar o seu projeto, exatamente alegando que a competência é da União para legislar sobre esse tema. Como eu, em 99,99% das vezes, adoto a linha da defesa do direito do consumidor, eu estou aqui discutindo em apoio ao seu projeto, exatamente para pedir não somente à bancada do PSDB, mas também a todas as outras bancadas, inclusive a do PDT, liderada pelo deputado Luiz Martins, que está na extrema esquerda do nosso plenário, o voto sim pela derrubada do veto. O fato dele estar na extrema esquerda do nosso plenário não quer dizer que politicamente ele não esteja à nossa direita. Por isso, vamos votar sim pela derrubada do veto.